500 Dias de Resistência à Invasão Russa. O conflito alcançou a marca emblemática neste sábado, com o presidente da Ucrânia, Volodymyr Zelensky, desafiando Moscou. Em um vídeo publicado nas redes sociais, o líder ucraniano mostra uma visita à Ilha das Serpentes, no Mar Negro, local que se tornou um símbolo da resistência de Kiev. Em um momento da gravação, Zelensky afirma que a ilha nunca será conquistada pelos ocupantes, como toda a Ucrânia, porque é um país de corajosos. Nos primeiros dias da invasão, uma conversa por rádio entre soldados ucranianos que mandaram à merda a merda à tripulação do navio de guerra russo que exigia sua rendição se tornou viral. Kiev finalmente recuperou a ilha em junho de 2022. Desde o início da guerra, em 24 de fevereiro do ano passado, a ONU registrou a morte de 9 mil civis, incluindo 500 crianças, embora estime que o número seja muito maior. O saldo voltou a aumentar neste sábado, com autoridades ucranianas anunciando a morte de oito pessoas por disparos de foguetes russos na cidade de Lima, no leste de acordo com a agência de notícias russa tass outras duas pessoas morreram em um bombardeio ucraniano na cidade de olesk ocupada pela rússia